Bye, she buy spy. Fresh. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. Then she gets plenty more. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. Then she gets plenty more. Olá, bem-vindo ao Querido Mudei a Casa. Os nossos candidatos desta semana chamam-se Joana e Miguel e formam um casal muito simpático e muito empreendedor. Juntos decidiram agarrar a oportunidade que o passatempo WC Leroy Merlin lhes deu para pôr em prática um dos muitos objetivos que têm em mente. Agora, como é que eles conseguiram isto? Enviaram-nos um vídeo muito engraçado que prova que são espectadores atentos do Querido Mudei a Casa. Tal convicção valeu-lhes a nossa vinda a Santarém, mais especificamente à Moçarria! Moçarria! Vamos ver. Cantem-me ao querido, porque é um programa que eu e o meu namorado gostamos muito. Estamos habituados a assistir quase todos os programas que passam na televisão. Candidatámos, através de um passatempo promovido pela Leroy Merlin e pelo Querido Mudei a Casa. Tivemos conhecimento que haveria uma possibilidade de concorrermos com um vídeo. Chamámos os amigos e candidatámos ao passatempo Grande Festa da Casa. Fazer o vídeo foi muito divertido, foi assim um bocadinho paródia. Somos um casal jovem, eu estou recentemente desempregada, o Miguel está a trabalhar. Mudámos para aqui há muito pouco tempo, só que esta é uma casa muito antiga, já tem cerca de 16 anos. A divisão que está atualmente a precisar mais de intervenção é realmente esta casa de banho, que está completamente desenquadrada do que nós gostamos em termos de decoração. Esta casa de banho, dado o nível de intervenção que ela necessita, é para nós um grande investimento e um sacrifício financeiro grande. Podemos fazer aqui grandes alterações. Esse foi também a principal razão que nos candidatámos e principalmente por ser o primeiro prémio nesta divisão. Nesta divisão está efetivamente tudo mal, porque desde cerâmicas que são cor-de-rosa, pedra mármore que tem um tom rosado também, os espelhos dourados, os azulejos, está mesmo tudo a precisar muito da vossa ajuda. Nem sabia bem por onde começar e nem o que fazer aqui. Queridos, nesta fase precisamos muito da vossa ajuda. Esta é uma casa de banho que precisa mesmo de uma intervenção total, que eu sei que vocês são experientes nesse trabalho, conto convosco, porque o mérito é vosso, vocês vão conseguir fazer um bom trabalho aqui. Eu não disse logo que era para irmos à frente. É teimoso, não, eu sei. Eu tenho coordenadas de GPS, eu não tenho a culpa. Bom, por incrível que pareça, estamos numa casa de banho na Moçarria. E onde é que fica a Moçarria, perguntam-me vocês. Pois bem, vá ao Google Maps como fui, que eu ainda hoje me vi perdido, aflitinho, para cá chegar. E por falar em aflitinho, eis a principal razão pela qual o querido não costuma fazer casas de banho. Primeiro, eu estou demasiado perto do Luís. Eu gosto de ir, mas pá, estás a ver? Percebes, não é? Sim, okay. Sim. E aí os queridos estão todos dentro da banheira. Quer dizer, não há condições. Não, portanto, tem que haver uma razão muito especial, certo? Claro, claro. Certo? Certo. Certo ou não? Certo! Pois é que a Joana e o Miguel juntaram os trapinhos, estão nesta casa há relativamente pouco tempo. E o que é que nós pensámos? Bom, vamos dar-lhes um empurrãozinho e fazer-lhes uma casa de banho completamente nova. Enfim, louças, cerâmicos, materiais, isto sai um bocadinho caro. Portanto, vamos ajudá-los.
Mas a razão especial pela qual nós estamos aqui é que este casal foi o feliz contemplado pelo passatempo grande festa da casa da Leroy Merlin! Que maravilha! Que maravilha! Portanto, a Leroy juntou-se ao querido, a Joana juntou-se ao Miguel e fizeram um vídeo mirabolante de trás da orelha. Vocês viram o vídeo? Vi. Tu viste o vídeo? Vi. É pá, é que a mim ninguém mostrou nada, não, por acaso vi. Você em casa que ainda não viu, não é? Olha, um mimo. Olá, bem-vindos ao querido Mudei a Casa. Hoje o um programa totalmente dedicado ao passatempo da Leroy Merlin, Festa na Casa. Já estamos na casa de banho da nossa grande vencedora, comigo, e mais uma vez temos a grande equipa dos queridos e a nossa líder, Ana Antunes. Ana Antunes, hoje mais um grande desafio neste programa dos queridos. É verdade, Gustavo. Temos mais um grande desafio. Estamos aqui na casa de banho da nossa concorrente desta edição. E deixa-me dizer-te, Gustavo. É verdade. Open Gangnam Style. Ana, parece que hoje os filhos estão bastante adiantados. Ainda não contamos com a presença do João. O João, que é o nosso líder da equipa de construção, parece que está muito empenhado neste projeto. É verdade, os queridos hoje estão realmente de parabéns. Já temos quase tudo pronto para dar início ao projeto final. Agora, gostava de dizer que tenho uma pequena surpresa para vocês. Então, uma surpresa, vamos a isso. Enquanto estão a decorrer as obras e os queridos trabalham arduamente, eu decidi vir fazer uma pausa, tomar um pequeno licor, dos Ribatejo, graças à nossa grande vencedora. Vamos então fazer um brinde ao Ribatejo e à nossa vencedora. E efetivamente precisa muito da nossa ajuda. Não me diga uma coisa dessas, Ana. É verdade. Esta divisão precisa mesmo da nossa ajuda. E eu acho que, com a equipa dos queridos, não é? Somos todos uma grande equipa, acho que todos conseguimos. Sim. Não acham? Acho. Eu acho que vamos ter que esperar pelo resultado final. E para isso, vamos dizer que até já! Bom, enquanto esteve a ver o vídeo vencedor, nós estivemos aqui a calcular como é que nós daríamos o passo seguinte, porque habitualmente retiramos tudo da divisão, mas aqui, João, não podemos retirar tudo da divisão, ou podemos? Não, claro que podemos, e esta divisão ainda é mais complicada, porque nós temos de tirar o que está aqui, portanto, não é aqueles bibelozinhos e cadeiras e sofás, mas as loiças e os lavatórios dão imenso trabalho. Luís, podemos tirar tudo? Tudo, para tirar as loiças, para tirar a bancada, é tudo para tirar. Tudo para tirar, tudo. Bora lá, pessoal. Fazer uma casa de banho é sempre desafiante e arrojado. Primeiro porque não são muitas as vezes que o fazemos. Depois, porque é uma área de facto de bastante utilidade que desafia e muito os decoradores a trazerem de facto coisas novas, ideias novas para dentro de um espaço que serve para aquilo que serve, não é? Para mim, desenhar uma casa de banho ou projetar uma casa de banho é igualmente desafiante, embora seja completamente diferente. É um espaço geralmente mais reduzido. Mas é igualmente desafiante, é outro tipo de projeto, são materiais diferentes, são os revestimentos, a bancada, etc., os espelhos, as luzes, mas é igualmente desafiante. Quando vi esta casa de banho, notei que era uma casa de banho com umas dimensões normais para a casa de banho. Era uma casa de banho já bastante antiga, tanto a nível de revestimentos como as paredes areadas. As louças sanitárias, principalmente, notava-se que eram muito datadas. Para esta casa de banho, tenho pensado um projeto quase minimalista, simples, de linhas direitas modernas, em oposição ao que existia, que era uma coisa mais kits, quase mais clássica e com rosas e dourados. Luigi, quando eu
aqui cheguei, estava aqui uma casa de banho de sonho. Tu chegaste, destruíste isto tudo ao casal, quer dizer, esta gente está a começar a vida junta. Tu por acaso tiveste isso em linha de conta, que nós, a nossa ideia é construir, tiveste isso em linha de conta? Eu tive, exatamente, é a nossa ideia é construir, mas para construir tínhamos de destruir primeiro. É. Nós vamos fazer aqui uma casa de banho nova, completamente diferente. E pronto, a banheira já foi, as louças já foram, e as paredes, o que é que vais fazer com as paredes? As paredes vou revesti-las de novo. Não mais nada. Mas tu gostas deste mosaico? Desde? Sim. Gostas daquela barrazinha? Olha, por acaso até gosto. Sabes porquê? Porque nós estamos na época natalícia e isto remonta-me aos três reis magos. Tu não vês logo aqui o Belchior, o Gaspar e o Baltazar? Isto é nem Belchior, nem Baltazar e muito menos Gaspar. O Vlad. Não, pera. Então a questão é outra. Então a questão é outra. Se eu disser que gosto, tu não destróis isto? Para teres mais trabalho? Ó Gustavo, se tu disseres que gostas, eu não destruí. Não destróis? Prometo que não destruí. Luigi, amo. Amo este investimento. Então, olha, então vamos fazer uma coisa. Sim. Vou deixá-los lá estar. Boa. Até os vou proteger. Como? Vamos pôr estes por cima. Eu vou-te explicar. Sim. Isto vai ficar assim. O pavimento e a parede do fundo neste cinzento. E as paredes laterais neste bege. Estás a ver? Até me arrepiei. Estás a ver o efeito que vai ser assim. E tu gostas disto? Eu adoro. Se tu gostas, eu gosto. E aqueles ficam cá. Ah, bom. Não há problema. Ficam cá. Obrigado, Luísa. Guardadinhos. Obrigado. Para esta casa de banho, eu usei um revestimento de grés porcelânico de espessura reduzida, 3 mm, que é o ideal para revestir outros mosaicos, portanto, para revestir por cima. E usei dois tons, um tom mais escuro para o pavimento e para a parede de fundo, para me dar um efeito de profundidade, e um tom mais claro para as outras paredes. Este efeito de profundidade é porque quando uma pessoa entra, vê as paredes laterais mais claras e tem um efeito mais escuro, mais profundo no pavimento e na parede de fundo. Dá um efeito de ilusão ótica. Eu sei que à primeira vista parece que é fácil fazer uma casa de banho, porque é um espaço que não é grande, mas não é assim tão fácil, porque o revestimento obedece a regras, secagem das massas, estamos a falar de paredes com dois tons, uma equipa a trabalhar lá dentro, estamos a falar de três elementos a atropelarem-se uns aos outros, portanto não podem estar todos a aplicar o revestimento, tem que se coordenar muito bem, um corta, outro aplica e faz massas e o terceiro é que vai aplicar o revestimento e depois disso ainda tem que deixar secar as paredes para aplicar o pavimento e não podem pisar o pavimento para fazer a betumação final sem que esteja tudo seco. Isto é só uma casa de banho, Luigi. Sim. Não vejo 40 homens aqui a trabalhar. Revestimento cerâmico por todo lado. Banheiras a cruzar a cena. Epá. Lá estás tu a exagerar. Não são 40 homens. São alguns, mas epá, uma casa de banho feita para mim tem que ser uma casa de banho bem feita. Eu gosto imenso de ti. Mas tu pareces. Quer dizer, uma casa de banho tua faz-me lembrar uma casa inteira da Ana Cristina. Chamaram-me. Sou eu sim, Gustavo. Não. Alguém disse que ia precisar de ti. Tu disseste que ias precisar da Ana? Não. Pergunta-me lá se eu disse. Tu ias precisar da Ana? Tu chamaste a Ana? Não! Alguém daqui disse que ia precisar da Ana. Não precisavam vocês, mas precisava esta candidata. Percebes porquê? Tu viste que ela no vídeo apela inconscientemente a mim? Não! À minha presença? Não! Sim! Repara, há uma senhora que imita o João. Que eu promovia e despachava este, é verdade. Ei, lá, isso é pá. Depois há um senhor que te imita a ti. Mal. E assim, despachava-te a ti, prometi-o na próxima série. Boa. E resolvia a questão. Pois, João concorda comigo. Claro. E depois há a candidata, que faz da Ana Antunes.
Não sou fa- eu. Não. Faz, faz. E o que é que ela faz? O que é que ela faz? Faz exatamente o que eu vou fazer aqui o hoje. O que é que tu vais fazer aqui faz hoje? Faz mais uma divisão. Ui, mais o quê? Mais uma divisão. A que horas é que passa o autocarro? Não faz. Eu deve estar quase. É o 58 para cá, também tenho passo. Comprei passo o mês passado. Se calhar. É mais... Luís Pedro, tu vais fazer a casa de banho que ele, Juan Merlão, ofereceu esta candidata, muito bem feito, que eu já vi o projeto e vai ficar fantástico. Mas eu vou ter que retaliar esta senhora gozar comigo. Portanto, eu vou-lhe fazer isto. Olha, trouxeste uma moldurazinha. Eu trouxe um quadro. Dá para fazer um quadrinho. Olha aqui na minha. Está bom. Que o Gustavo não saiba o que isto é, eu até compreendo. Agora tu sabes perfeitamente que isto é uma planta. É uma planta. E é uma planta de outra divisão desta casa. É uma planta. Na parede fica um quadro. É, pois, mas aqui não. Aqui é mesmo na sala. Tu vais fazer uma sala? Desculpa lá, Alana. Sim. Os homens, os queridos que estão aqui, eu preciso deles todos para mim. Isto tem que ficar bem feito. Eu tenho aqui muito o que fazer. Muito o que fazer. Ó Luís, espera um bocadinho. É que eu até estou a ver mal. Espera aí. Bom, eu nunca pensei que a Ana Cristina pudesse aparecer do nada. Ora bem, mais trabalho, mais uma divisão, mais ideias mirabolantes. Eu não sei onde é que isto vai parar. Nós sabemos que a casa de banho já é complicada. A juntar à sala é mais complicada. É claro que nos temos que reorganizar, dividir as equipas, e ocupar os dois espaços ao mesmo tempo, porque tínhamos que colocar mãos à obra e despachar estes dois projetos num só. Quando eu vi o vídeo, pensei... Ela está a gozar comigo, com a história de mais uma divisão. Fartei-me de rir. E depois disse... Ah, é? Então, se eu faço mais uma divisão, aqui vai mais uma divisão. Vou-lhe fazer a sala. Este casal já mora nesta casa, estão no início de vida, mas ainda não têm nada. Metade da casa está vazia. Portanto, eles precisavam de ajuda. E só a casa de banho, de repente, parecia que nós podíamos fazer um pouco mais. Eu não sabia de nada, estou-te a dizer a verdade, nada. Ah, João, desculpa lá. Agora parece-me uma decoradora. Vocês já sabem qualquer coisa. Eu estou-me a rir porque eu achei imensa graça ao vídeo desta candidata. E vamos fazer mais uma divisão. E ela não está nada à espera e vamos surpreendê-la. Basicamente, esta sala não tinha nada e era um desconforto total. Eles vão ter uma casa de banho nova, mas para mudarem para esta casa, se calhar precisam de mais um empurrãozinho. E nós só que temos que forrar este chão todo, porque é péssimo, é desconfortável, é feio. Vamos tentar tornar esta lareira mais contemporânea, porque eles não gostavam nada dela, que é o mais difícil deste casal poder fazer isso mais tarde. Lareira. Portanto, vamos fazer um projeto muito simples. Eu tive um vibe há 5 dias atrás e lembrei-me de fazer isto. Vocês agora nem sequer estavam a trabalhar ativamente nesta casa de banho, porque está lá a equipa dos vestimentos. O que é que lá estão a fazer, 5 queridos? Nada. Claro. Eu trouxe umas placas de gesso cartonado, uns montantes naquela lareira. Uma placa de cima a baixo, outra à frente, outra na lateral, um revestimento e fica logo mais contemporânea. Que estes candidatos gostam muito bem, mais do que esta rústica. O que você está a dizer é que vamos fazer um mini querido Medeia Casa. Um mini querido Medeia Casa. Numa sala grande como esta. Exato. Pela forma como esta candidata respondeu no questionário, eu sabia que ela não era uma pessoa rústica. Não gostava especialmente do estilo rústico. Portanto, eu achei que esta lareira... para uma pessoa que quer uma casa contemporânea e mais leve, achei que esta lareira era a primeira coisa a transformar. Dá algum trabalho, de facto, mas a melhor maneira de se forrar uma lareira em pouco tempo é forrar em gesso cartonado, com estruturas em perfis de chapa, fixas à parede e ao teto e faz-se aquilo que se quer. E depois forrar com gesso cartonado tem que ser antifogo, rosa, barramentos primários e fica feito. Ó João, sim. Como já viste, a casa de banho encaminhada. Está encaminhada. Estão a revestir as paredes. Nós não podemos ir para ali agora. Não, agora não. Deixa então eu tenho aqui um trabalho para ti. Vamos, lembras da bancada que lá estava? Lembro, nós tirámos, está impecável, atenção. Está bem, mas não tinha nada a ver com a decoração que eu queria, era redonda, com as bacias cor-de-rosa, já estava velha, não era nada daquilo. Quero fazer uma bancada nova, de linhas direitas, uma coisa completamente diferente, mais moderna, vai ficar uma casa bem completamente diferente. Explica-me. Pronto. Eu tenho aqui um desenho, estás a ver a bancada de linhas direitas com 2 bacias, porque há um casal, não é? Com 2 espelhos, é uma coisa diferente. A minha ideia para a bancada foi, no fundo, para resolver uma bancada que lá estava velha e que não tinha graça nenhuma. O
que é que eu fiz? Fiz uma bancada maior ainda do que a que lá estava. Pus duas bacias transparentes quase, portanto quase não se vêem as bacias. Vê-se sim uma enorme bancada. A bancada foi feita num material que descobri que não conhecia, por acaso. Um material tipo esferovite forrado a uma rede de alta densidade. É um material ótimo, facílimo de trabalhar. E depois revesti-o todo com o mesmo mosaico, mas com placas desta vez maiores ainda para fazer a bancada toda numa só peça. Adorei a ideia do Luís Pedro, principalmente porque é um material novo, é um material que ainda não tínhamos tido no Querido, e é sempre bom trabalhar com este tipo de material, de perceber como resulta o material. Eu já o conhecia, já sabia a versatilidade do material e para que é que ele servia. O Luís Pedro explicou muito bem o que pretendia na bancada e depois foi dar mãos à obra e terminar o mais rápido possível. Pois é, isto já com um decorador é difícil, com dois então é a loucura. Já te estás a queixar. Já, mas pelas tintas que eu tenho aqui à frente, estou a ver que vocês não complicaram. Pois não? Não, João, não. Nada de complicado, olha, posso falar por mim? Claro. Eu tenho uma casa de banho, só tenho branco, primários, obviamente, nas madeiras e no teto, e branco nas madeiras e no teto. Vamos já porque eu já tenho cor no resto da casa de banho, percebes? Então, tens aqui o branco? Exatamente. Okay. Depois como tu já te disse, tenho bege e cinza na casa de banho, não preciso de mais cor. Madeiras. É esta, tá? Exatamente. Corresponde às tintas? Exatamente. Então é simples. Mas a casa de banho também costuma ser sempre mais simples, não é? Eu estou a ver é que a Ana Cristina, se calhar, aqui tem algumas surpresas. Não, eu para não contrariar o Luís Pedro e para ele me deixar fazer esta salinha, eu trouxe as cores favoritas dele. Branco e cinza. Não me digas. Vou conferir. Olha, toma atenção. Branco e cinza. Elas gostas. Cinza, gostas? Tá. Nas paredes. Está aprovada. Nas paredes, porque vai predominar o branco nos objetos. Okay. Vamos fazer uma sala muito neutra em termos de tons. Isto é um café com leite muito clarinho. É um galão clarinho, muito clarinho. Muito clarinho. Olha, só para tornar como posso papa. Dizer, volta que estás perdoado. Gostas? E o branco? Sim, é o leite. Eu fiz isto tudo só para ele me deixar fazer esta sala. Parece bem. Ana Cristina, este tom é para o teto? É para o teto. Isto é imensidão, não é? Ou é leite? Leite. É leite para o teto. E este café galão clarinho e este cinza claro vão conviver nas paredes, com o outro. E nas paredes. E as madeiras? O que é que fazemos às madeiras? Brancas, neutras, para tornarem esta sala mais leve. Está feito. Os primários é para os dois. Temos primários de paredes e de madeiras. E também temos para ali, para aquela nossa lareira, que também é preciso. Bom, o que eu vos digo é que duas divisões são sempre duas divisões e, portanto, vamos já começar a dar tinta, porque senão vamos ficar atrasados, está bem? Pedro ia fazer uma casa de banho em tons de beges e de cinzas e eu optei por fazer também a sala neste espírito dos tons neutros, no cinza, branco, vamos ter muitos elementos brancos, daí o cinza a contrastar com os elementos decorativos brancos, mas acho que aqui os tons neutros eram muito importantes. Nós à volta temos muita natureza e muito verde nas janelas lá fora e acho que o branco aqui pode ser um branco contemporâneo, mas muito acolhedor. A nível da pintura, tivemos que alterar a nossa estratégia e pensámos que era melhor irmos todos para a sala. E, portanto, foi o que fizemos. Demos primários, demos as tintas finais, pintámos as madeiras e depois deixámos a casa de banho para o fim. Também não estávamos muito preocupados porque tinha que se acabar primeiro todo o revestimento cerâmico e depois, como a casa de banho é uma superfície pequena, também se faz esse trabalho relativamente rápido. Thank you.
Nelson jail. No cigarettes, they read your mail. You can't hear the jukebox wail. Ain't no honky tonks in jail. Bom dia, meus queridos! Isto no campo? No campo isto é cedinho! Olha o que eu vos trouxe! Papinha! Pequeno almoço para todos! Mas espera lá! Eram quatro, já comeste dois! Estás a brincar? Mas ó, fresquinha! Fresquinha! Malta! Bom, brincadeirinhas à parte, o que interessa é saber como é que está a correr a obra. Epá, Gustavo, não está a correr nada mal, mas também não é uma obra fácil. Estamos a falar para já, dois decoradores, não é? Verdade. Depois, uma casa de banho. Iniciámos a casa de banho, tirámos tudo o que havia na casa de banho. Essa foi a parte mais fácil. Depois começámos a fazer a demolição da banheira, que aí já deu mais trabalho. Tivemos de tirar aquele maciço todo, claro. Iniciámos os revestimentos cerâmicos. Está tudo muito bem encaminhado. Às tantas, aparece-nos a Ana Cristina. Epá! Com uma sala, não é? Quem é que mandou falar nela? Pronto, tu já sabes, estragas sempre tudo. E agora acabou. Olha, poucas coisas para tirar, portanto, a nível de mobiliário na sala foi fácil. Uhum. Iniciamos as pinturas, não é, Carlos? Exato. É, e aquela lareira, Carlos, a lareira. Já se cartou. Eu vi. Matou tudo, pronto. Eu vi também, lareira, também vi. Muito trabalho, muito trabalho mesmo. Mesmo aqueles trabalhinhos para o Carlos Vicente, sabes como é que é? Isso é bom mesmo. Depois, tentámos iniciar o soalho flutuante, que iniciámos, claro. Mas não deu para depois concluir. O cansaço já não deu mais. E quando chegámos à cama, foi um soninho maravilhoso. Claro, uma caminha destas, numa zona destas, entre a noite de ontem e o dia de hoje, é tudo o que um homem precisa para acabar esta obra a tempo e horas. Não, digo mais. Um belo sono numa bela quinta em Almeirim. Isso é que é bom. É ou não é? Bom, descansa à parte. Vocês têm que trabalhar. Eu gostava muito de ajudar, mas eu hoje não posso. Eu hoje não posso porque eu vou confessar-vos em primeira mão isto que me aconteceu. Eu descobri o meu dom. O meu dom é lavrar. Eu sou muito bom a lavrar. Bom, estamos a falar de um casal que habita recentemente esta casa, portanto, com todas as condicionantes que isso também tem. Este casal arriscou, enviou um vídeo maravilhoso para o passatempo da Leroy Merlin, ganhou. Nós estamos aqui de Lisboa para a Moçarria, para fazer esta casa bonita de noite e de dia. Belo trabalho está aqui feito, já viu? Eu sei que deu algum trabalho e que isto não é assim tão simples de fazer, mas é uma forma absolutamente possível de contemporaneizar uma lareira que é rústica, que as pessoas não gostam porque querem uma coisa mais contemporânea. Mas esta lareira não seria perfeita e o elemento absolutamente charando desta sala se não fosse isto que eu tenho aqui. Ou seja, é a cereja no cimo do bolo que nós vamos colocar na frente da lareira e a nossa candidata gosta de elementos contemporâneos e até com um toque vintage. Eu decidi fazer-lhe aqui uma mistura e encontrei esta pastilha na Leroy Merlin que achei perfeita para aquilo que nós queríamos fazer nesta sala, que era... Tem aqui um elemento de pedra, que é esta pedrinha. Tem um elemento madrepérola, que é o original. O da pedra é o rústico, o da madre pérola é o original e o da sinox é o contemporâneo. Muito já bonito, viu? Muito bonito. Ela reúne todos os elementos que podem dar aqui a melhor associação possível do rústico e do contemporâneo. Não é? Isso de facto tem um padrão muito bonito. O padrão é muito bonito e vai-lhe dar aqui uma grande força na parede da frente e fazer dela a lareira original que nós queremos criar aqui. O revestimento era o elemento especial nesta sala. Foi a primeiríssima peça que eu vi e achei que era, naquele quadradinho, era perfeito
para me personificar o estilo que eu acho que esta sala tinha que ter. Um pouco de rústico, um pouco de contemporâneo e algo de especial pelo meio, que neste caso era a pecinha de Madre Pérola. Portanto, eu acho que aquela lareira vai ficar, de facto, a joia desta sala. Luigi, companheiro, esta casa de banho já nos levou horas e horas de trabalho, mas uma coisa é certa, é que ela está completamente diferente desde que nós aqui chegámos. Aliás, estes revestimentos cerâmicos dão-lhe um ar, uma classe, companheiro. Gira. Agora, há muito trabalho pela frente ainda. Ah, sabes que as casas de banho dão muito mais trabalho do que estas obras. Tivemos que fazer uma bancada, tivemos que revestir isto tudo, que está perfeitinho, está muito bem feito. E agora temos que montar os acessórios todos, louças, espelhos, lavatórios, torneiras, etc. O João já está a montar uma das louças. E o João monta muito bem lá. Monta lindamente. Companheiro, tu sabes que eu te considero um decorador altamente competente. Ainda assim, eu sinto que tiveste uma ajudazinha. Tive uma ajuda preciosa. Preciosa? Preciosa. Oi. Fui à loja de Ramer lá escolher os materiais. Sim. E lá eles têm um gabinete de projeto para ajudar as pessoas. Lá que eu fiz o meu projeto e eles fizeram os desenhos. Sim. Estes desenhos que eu trouxe, lembras-te? Foram os que fizeram isto? Foram, lá nos computadores deles. Mas para o comum das pessoas... Para os não profissionais. Para os não profissionais, exatamente. Às vezes há muito material, há muita coisa, há uma grande confusão. Há sanitas e bidés redondos e quadrados e revestimentos e torneiras de toda a maneira efetiva. E lá tem pessoas... Um acompanhamento fantástico. Exatamente, que podem ajudar. Olha, sabes o que é que eu ia propor, Luigi? Enquanto nós ficamos aqui a acabar de montar esta casa de banho, recuamos no tempo e vamos ver a tua chegada à loja. Pode ser? Vamos lá. Bora lá. O que eu tenho em mãos desta vez não é um projeto que se faça todos os dias no querido. É uma casa de banho. E uma casa de banho é um projeto muito específico, porque tem materiais específicos, tem revestimentos, cerâmicos, temos as louças sanitárias, as duches ou banheira, enfim. Vim aqui ao Leroy Merlin porque aqui eu vou encontrar tudo isso. Para finalizar o projeto desta casa de banho, o Roy dispõe de um gabinete que é exatamente aquilo que eu preciso. Diz aqui, da inspiração à concretização, ajudamos a realizar o seu projeto. Ora bem, é mesmo isto que eu preciso. Eu vou aproveitar esta ajuda. Os candidatos para este projeto, desta casa de banho, é um casal jovem. A casa de banho tem alguma dimensão, não sendo nem muito grande nem muito pequena, mas é uma casa de banho razoável. Ainda assim, eu vou querer fazer um projeto moderno, simples e claro. Quero que a casa de banho continue a ter essa noção de dimensão, porque eu vou usar materiais claros. A casa de banho tem uma bancada, assim, com um ar um bocado clássico, com dois lavatórios. Eu ainda não sei se vou manter dois lavatórios ou não, mas vou querer fazer uma bancada ainda maior. Coisa, dar dimensão à casa de banho. Nós temos aqui o seu projeto. Fica agora depois das suas notícias, está bem? Está bem, muito obrigado. Obrigado, uma boa tarde. Até à próxima. Tenho o projeto feito, tenho os materiais escolhidos. Esta casa de banho vai ficar um espetáculo.
ficámos com uma casa de banho totalmente nova, apesar da disposição ser a mesma, de facto, quando se entra, a visão e o conforto e mesmo o toque jovem e moderno é completamente diferente. E a sala? A sala é um bónus, não é? E igualmente jovem e moderna fará certamente as delícias deste casal. Dois espaços, dois decoradores. Eu pensava que fosse pior. Correu tudo muito bem. Houve interajuda entre as equipas e os queridos. E houve interajuda entre os decoradores, que também é muito importante. E, portanto, com todas as pessoas a lutarem pelo mesmo objetivo final, só podia dar neste resultado. Fazer uma casa de banho e uma sala, de facto, dá imenso trabalho. Isto porquê? Porque as casas de banho, há uma quantidade de trabalho a fazer, é retirar louças, colocar louças, canalizações. O tempo que os materiais têm que secar, de facto, é imenso trabalho. A sala foi exatamente a mesma coisa. Isto porque tivemos que fazer a lareira, forrar, pintar, colocar pavimento. Mas vendo o resultado final, não esquecemos estas dificuldades todas. Ficou um excelente trabalho. Caros, que grande trabalhar! Inicialmente era só uma casa de banho, mas depois aparece esta menina fantástica e pumba, toma lá uma sala. Digam, por favor, que estão contentes com o resultado final. Olha, eu pela parte que me toca, em relação à casa de banho, estou felicíssimo. Correu lindamente, estou contente com o efeito final, está uma casa de banho moderna, com as louças, com a cor, com os revestimentos. Por mim, correu lindamente. E tu, minha querida, para que diz assim? Tu caíste aqui de paraquedas. Paraquedas. Não? Eu acho que de paraquedas e com tão pouco tempo que tivemos para fazer esta sala, com todos os contratempos que são inerentes a fazer um projeto em tão pouco tempo, acho que o universo todo se reuniu para que nós conseguirmos fazer esta sala. Não foi o universo todo, foi o Gustavo. Foi o Gustavo, não. Eu acho que foi mais eu e o Luís Pedro ajudou-me em algumas coisas. Ah, estava a ver que não dizias. Tanto que temos uma sala que tem imenso a ver com a casa de banho. E uma sem casa dúvida de banho nenhuma. Que tem muito a ver com esta sala. Bom, vamos então ver este depois surpreendente. Os meus sinceros parabéns aos dois, tiveram exímios. Um com um género de projeto e outro com outro género de projeto. Ou seja, o teu projeto é mais... Enfim, casas de banho, não é? Não é casas de banho, não é? Casas de banho. E aqui a senhora, até uma sala de estar, uma sala que faz todo o sentido. Diz-me uma coisa, companheiro. Este casal fantástico ganhou este prémio da Leroy Merlin, grande festa da casa. Vamos dar-lhes uma casa de banho à altura? Eu estou convencidíssimo que sim, tenho a certeza. Vão ficar com uma casa de banho de linhas modernas, certo. Acima de tudo, linhas modernas e confortável. Esse era o meu principal propósito naquela casa de banho. Como é que eu fiz isso? Com materiais com revestimentos, com os tons cinza e bege, que dão um conforto completamente diferente. E depois, as linhas direitas, uma bancada moderna, direita. Uhum. As louças também, que são um híbrido entre o moderno e o clássico. Não são muito quadradonas, nem muito redondas. É assim uma coisa a meio. Aninha, tu que caíste aqui de paraquedas, literalmente. Ou seja, vais oferecer... O bónus a este casal, eles não fazem a mínima ideia que vão receber também esta sala. Tu criaste aqui uma ideia e um conceito fantástico. Enfim,
À tua altura, não é? Com o teu cunho, não é? Eu acho que nós, ainda que não tivéssemos estado sempre a falar sobre o que íamos fazer os dois, seguimos o mesmo caminho, fomos precisamente na mesma direção. No fundo, se eles quisessem pegar na inspiração da sala e da casa de banho, poderiam fazer o resto da casa, o resto não da é? Casa assim, não é? E no fundo eles aqui têm um mote. Eu acho que esta casa de banho tem tudo a ver com esta sala tem tudo a ver com a casa de banho, e seguimos os dois o mesmo caminho. Estamos no campo, sim, mas esta candidata não era rústica, portanto queria uma casa mais moderna, de linhas mais contemporâneas, e foi isso que nós fizemos. A sala, no fundo, mistura aqui o estilo de linhas contemporâneas, mas com a mistura dos tons neutros, que no fundo todos juntos temos aqui a prova de que o branco, mesmo em demasia, funciona e não fica frio. E é acolhedor também. E é acolhedor. Tem a ver com a textura, com a madeira, com o veio da madeira do chão, os tapetes têm pelo, portanto sentimos aqui que é um contemporâneo do campo acolhedor. Olha, tu não só seguiste a inspiração já original da casa de banho do Luís Pedro, mas tu também tens um elemento a destacar, tal como ele tem, tu também tens. E olhando à volta, não é difícil de identificar, ou não? Não. Eu acho que eu e o Luís Pedro temos muito isso em comum. Nós queremos sempre, investimos num objetivo que pode ser aquela coisa que faz a diferença. E aqui, a lareira é inevitavelmente, foi o meu ponto de partida. A pastilha era o elemento que eu achei que reunia o tema desta sala, o mote desta sala, e foi o meu ponto de partida para tudo. A mistura depois para as prateleiras, que são o elemento que surgiu a tentar quase disfarçar um canto que eu não gostava. Que dá uma enorme elegância. Mas que, por outro lado, tirámos partido precisamente dele. Em vez de o disfarçarmos, ainda lhe demos mais destaque àquele canto. E aquele ângulo das prateleiras resultou muito bem, porque ele parece que entra pela lareira adentro. Gosto particularmente desta lareira. Mas há mais. Mas vou-te dizer que nesta sala, acho que tenho que confessar que existem muitos elementos que são peças favoritas minhas, desde a chaise longue à mesa de jantar, à cadeira em madeira, que é uma cadeira de design, às mesas de apoio. Enfim, há muitas peças favoritas minhas aqui e eu provavelmente não teria grandes problemas em viver nesta sala. Muito até bem. O papel de parede é um dos meus favoritos. Olha, porventura eu e o caríssimo Luigi fazemos parte dessas peças, enfim, prediletas. Sim, da Ana Cristina. Sim, tu mais em rústico, eu um casaco em rústico e ele mais contemporâneo. Sim, eu acho que têm os dois o modo da sala também. Bom, muitos parabéns aos dois. Está na hora de colocarmos as vendas. Bom, estes são os grandes vencedores do nosso passatempo como tal. Nós estamos aqui para lhes mostrar a nova casa de banho. Estão prontos, meus queridos? Sim. Acho que sim. Acham ou têm certeza? Temos a certeza. Então vá, vou contar até 3 e a partir desse momento podem retirar as vendas. Pode ser? Ok. 1, 2, 3. Sejam felizes. Oh, meu Deus. Está lindo. Está lindo, espetacular. Como é que é possível? Adoro esta parte, está linda mesmo. Completamente. Foi, vocês são... Gostamos. Estou sem falar. Não é possível. É muito complicado dizer o que estamos a sentir. E conseguiram disfarçar aquela parte. A janela. A janela está disfarçada. Está lindo, bom. Lindo. Adoro. Obrigado. Só vocês mesmo para poderem fazer um trabalho destes. Está magnífico, estou sem mesmo, sem palavras. O que eu posso dizer era o que nós pretendíamos, eram umas linhas modernas, era o que nós não tínhamos, era a casa de banho que tínhamos herdado. De certa forma, aqui já está materializado, se calhar, tudo o que nós queríamos. Nem nos nossos melhores sonhos podíamos imaginar uma casa de banho assim. Está mesmo linda, linda, linda. Está linda. A partir de agora já podemos usufruir, essencialmente, da casa de banho. Parece casa de banho maravilhosa. Bom, meus queridos, isto é tudo espetacular, palavrinhas maravilhosas para o querido, mas há aqui uma questão. Há aqui um senão muito grande, que é o seguinte. Nós vimos o vosso vídeo a brincar com a malta toda. É o seguinte, a brincar com o João Benedito, tudo bem que ele gosta de brincadeira. Eu também, agora, brincar com a excelentíssima senhora Ana Cristina é que não é possível. Isso é que não é possível. Portanto, eu, Ana Cristina, tenho uma coisa a para vos dizer. Olá! Pois é. Então? É melhor eu entrar, não é? Já sei que gostaram da casa de banho, porque eu estava aqui do outro lado a ouvir tudo. Lindo, lindo, lindo.
Está muito gira mesmo. Ainda bem. Então a Joana fez da Ana Antunes no vídeo, não foi? Tentei. Nós, meu querido, não gostamos assim muito. Gostamos muito de brincadeiras. Mas quando nos fazem brincadeiras, nós fazemos maldadezinhas. Ai, não sei se gostava. Eu sugeria, se calhar. Qual foi a maldadezinha que nós fizemos? Que eu fiz! Diz isto, tu mereces dizer, diz lá. Não sei, diz tu. Diz tu. Tem uma sala nova! Ai, não acredito. Se calhar fizemos uma maldadezinha. Não sei se foi. Se construímos, destruímos. Vamos ver. Temos é que pôr as vendas, pode ser? Vamos ver. Vamos ver. 1, 2, 3. Estar aqui. Isto não é a nossa sala, querido. A lareira está linda. Está lindo, lindo, lindo. Espetacular. Fantástico. Está espetacular. Estou toda a tremer no... Não é possível, não é possível. Está espetacular, lindo, está muito maravilhoso. Bom. Sem palavras. Não é possível descrever a emoção que é estar neste espaço que está completamente diferente. Não me parece impossível como é que fizeram isto em tão pouco tempo, porque está mesmo espetacular. Está o nosso gosto moderno, está excelente mesmo. Parabéns a todos. Um espaço muito frio, muito. Pronto, era o que tínhamos. Ficou fantástico. Bem, realmente foi mesmo muito boa ideia termos candidatado. Tivemos esta ideia, o Miguel teve a ideia de tentarmos, por momentos, imitar o programa dos queridos. E vale a pena, candidatem-se, porque realmente emoções como estas não é todos os dias, é quase impossível. Nós nem acreditamos ainda que é real. E acho que, acima de tudo, vale a pena sonhar, porque as coisas acontecem. Chegamos ao fim de mais um Querido Mudei a Casa. Hoje mudámos a vida deste casal. Fantástico. Teremos muito gosto em mudar a sua também. Quinta da Gafaria. Ou vem cá... Ai, quem? Posso passar? A Joana e o Miguel juntaram os trapinhos há bastante tempo, mas agora vão... Ai, eu não sei. Ai! O que é isto? Os meus sapatos? O que é isto?